Com o nosso Gilson Bordalo, vamos dar nossas melhores vibrações para ele, para que ele possa se sentir em perfeita harmonia com o nosso ambiente. Né? Então, eu saúdo a todos e que o Senhor Jesus possa nos envolver na, na, nesse esforço que fizemos né, e vir até aqui, de para ouvirmos um estudo singelo, simples, mas extraído da bibliografia espírita, que é vastíssima e valiosa, para o destino dos nossos espíritos, para nós praticarmos, eu primeiro que estou falando, né? isso que nós vamos ouvir, porque eu extraí de alguns livros da doutrina, e o Espiritismo só pode ser compreendido dessa forma, né? Então, é, o estudo tem o título de A Nova Revelação, que é a doutrina espírita. Né? Ela realmente é uma, nova, uma revelação nova. Moisés, Jesus e agora o Espiritismo com Kardec, tem, foi 1857, 1957, 100 anos, com mais é, 43, né? 157 anos de existência, é uma filosofia, uma doutrina nova, novíssima. Existem nuances, na revista Espírita, que a Ana Paula comentou na semana passada, que muitos de nós não lemos, e ficamos até surpresos e admirados, que existe isso? Porque Kardec não pôde botar nos cinco livros, então ele fez, ele editou 12 volumes, da, da, da revista espírita, com comunicações que ele não pôde colocar nos cinco livros da, do Pentateuco. Na revista Espírita, neste livrinho aqui, ó, esse livro aqui, A Crise da Morte, de Ernesto Bozano, tem coisas aqui, então ele explica aqui, por exemplo, como é o estado do espírito superior. Que já se desvinculou totalmente da matéria, e que esses espíritos, o título é a nova revelação. Deus vem pessoalmente, usando uma, uma linguagem grosseira para o nosso entendimento, Deus vem pessoalmente é, aqui no nosso planeta, ele viria para revelar coisas do, da vida, do mundo espiritual? Claro que não. Então, determinados espíritos, olha só, porque após a morte do corpo nós ficamos, é, podemos ficar iguais como nós somos. E vai depender dos nossos desejos ao longo de 70, 80 anos, é, vai depender do, do, do que o Gosto de fazer, gostava de fazer com, com desejo, com prazer. As práticas que eu tinha no campo da moral, no campo da, da, da saciedade física. Né? É, eu me lembrei até hoje, porque pensando na palestra, muitos de nós é, somos rotineiros, é, é normal até que sejamos, né? mas é bom, os espíritos falam que é bom sair da rotina. Muitos de nós somos rotineiros. Quando a gente desencarna, a gente vai, quando entramos logo na fase de equilíbrio, nós vamos nos lembrar de coisas rotineiras que nós fazíamos aqui. E vamos sentir saudades, aquilo vai nos puxar para baixo, por isso que nós não podemos subir e ir para planos superiores. Cada rotina. André Luiz fala que até um relógio, se eu gostar muito do relógio, as vibrações que ele emite depois da minha morte vão me prejudicar, vão me, me atingir, me atingir. Então, olha só: após a morte do corpo nas altas esferas espirituais, a faculdade de pensar experimenta uma transformação e uma expansão prodigiosas. Então, o espírito superior. Ele fica completamente desmaterializado. É, a matéria não exerce nenhuma atração, nenhum impedimento para que ele assuma imediatamente as qualidades, as, é, as virtudes do espírito superior. Então, o que predomina nele, o que predomina nele é a faculdade de pensar. Então, a gente Tira uma conclusão. O pensamento dele atinge culminâncias, porque não tem a matéria para travar, para entravar, para, de, como obstáculo para que ele pense. Então ele fala: olha como é que ele fala aqui. Então, e não podeis, vocês não podem conceber. Porque a organização corporal, dominando a vossa capacidade mental, a nossa, vos faz ver todas as coisas nos termos da matéria, depois de desencarnados. Nós vamos pensar igual como se estivéssemos no corpo. Por isso que o Muito espírita, na reunião de mediúnica, diz que. Onde eu estou? Cadê? Eu quero comer, estou com fome, o um prato de comida. Ele dorme em casa, ele faz, acontece. É por isso. Então, o que, é que acontece? Agora, vamos ver o que acontece com os superiores. A forma e o espaço para esses espíritos superiores não existem. Então, só existe a energia do espírito, quer dizer, a estrutura do espírito superior e a expansão do pensamento. Então, ele pode pensar. Quilômetros e quilômetros de anos-luz lá, aonde onde ele quiser. Ele pode pensar em vários lugares ao mesmo tempo. Então, esses espíritos entendem a Deus. Aquilo que Jesus falou, que os espíritos, os, os brandos, os pacíficos, tem uma qualidadezinha de entenderão a Deus. Quer dizer, Jesus tudo leva a crer, é, é lógico isso que a gente vai falar, ele sentia o pensamento de Deus e também conversava de pensamento para pensamento. Está no livro dos médios que as mãos, os, as nossas mãos que constroem as coisas, é, nos espíritos desencarnados, são o pensamento. Agora, imagina no espírito superior. Então ele atinge culminâncias, expansões fantásticas, olha aqui, em que não entra o espaço nem a matéria. Esses já não existem, porém, se as condições da existência no planetério, que é a verdadeira morada espiritual, são inconcebíveis para um espírito encarnado, deverias pelo menos compreender uma coisa, não estando mais limitado pela forma. Aquilo que eu falei, um puro espírito manifesta a sua personalidade com o auxílio do conteúdo da alma, com um conteúdo da alma que se revela integralmente e instantaneamente. Quer dizer, se revela integralmente sem obstáculo e instantaneamente, na maior rapidez a todos os espíritos que com ela tenham afinidade, com os espíritos que ele quiser. Então, sem poder abafar ou atenuar em parte as vibrações, que sem cessar se desprendem desse centro de existência espiritual. Então, isso aí. Quer dizer, então, isso é uma nuance. Muitos ouviram isso aqui que está nesse livro, já ouviram? Alguém já ouviu? Levanta o braço. Uma nuance dado, dada pela nova revelação, pelo espiritismo. Pelo espiritismo. Agora vamos entrar na revista Espírita, quer dizer, é isto daí é uma particularidade dos espíritos superiores e que também nos deixa o um ensinamento de que os nossos desejos, os, as, os nossos hábitos, é, as nossas escolhas poderam nos prender ou não. Então ele fala, não, o espírito desencarnado ele acha que tá, é, é muito a atmosfera no plano espiritual pertinho aqui da Terra é muito parecida com a Terra, porque é muito materializada. Ele, muitos sabem que desencarnaram, mas seguem rotinas, têm desejos, escolhe por causa das escolhas que fizeram. Então, Kardec pergunta: há revelações, a nova revelação, é o que nós vamos estamos estudando. Né? É uma questão que não usaríamos Há revelações diretas de Deus aos homens? Aquilo que eu falei no início. Bom, ele disse que é uma questão que ele não quer entrar em. Não queria, não quis entrar em. Elocubrações, mas uma coisa é certa, ele fala, uma coisa não é duvidosa, é que os espíritos mais aproximados de Deus, aqueles que eu falei, que pela sua perfeição se aproximam de Deus, penetram no seu pensamento. E o podem transmitir. Então, esses espíritos é que podem revelar as coisas que estão escondidas, que nós sabemos para nós. E eles são reveladores. Porque para, para eles não há barreiras. São espíritos superiores. Então, eles têm a prerrogativa, a missão é um trabalho ininterrupto. De revelarem as coisas para nós. E como é que foi revelado o Espiritismo? Foi por um médium só, um médium poderoso, que recebeu alguns Espíritos, foi dando aí, elaborou o Espiritismo. Foi assim? A única garantia segura do ensino dos espíritos está na concordância que existe entre as revelações feitas espontaneamente. Outra característica: a revelação tem que ser espontânea, né? através de um grande número de médiums estranhos uns aos outros e em diferentes lugares. Então, assim foi feita a doutrina espírita. Então, a revelação, além de ser o espírito superior, que se ele não quiser pessoalmente dar, ele escolhe um emissário. Chico Xavier, dos mais valiosos. Que, o, ele leu um pensamento aqui, que o quarto estava às escuras. Aquela luz que foi provocada pode ter sido provocada por ele através de um. De um, de um, de um de uma faculdade que ele tinha, ele possuía, pelo caminhar dele ao longo de séculos, no caminho das virtudes, e com sofrimento, e com dor. A dor, como disse aqui, ó. não sei se foi essa que ela leu, foi, que ele leu, foi? Hã? De novo foi? De novo, não, do outro lado, olha só. A luz do sofrimento vem de pranto e suor. Então, o sofrimento é uma luz, se bem aceito. Quer dizer, então, o Chico poderia iluminar pela vontade dele, como os espíritos podem ter, pedir a todas as mediunidades, tirar o ectoplasma, qualquer coisa, iluminar o ambiente para o ambiente ficar, não ficar às escuras. Né? Então, características da, da, do espiritismo. O primeiro controle é sem dúvida, ó. Se a doutrina espírita fosse uma concepção puramente humana, ela teria como garantia somente as luzes daquele que a tivesse concebido. Ora, ninguém aqui na Terra poderia ter a pretensão de possuir para si a verdade absoluta. Se os espíritos que a revelaram, revelaram exclusivamente, houvessem se manifestado a um só homem, nada lhe garantiria a origem, pois seria necessário crer na palavra daquele que, se, que dissesse ter recebido seu ensinamento, admitindo-se a absoluta sinceridade de sua parte, poderia no máximo convencer, convencer as pessoas do seu relacionamento e poderia ter seguidores, mas jamais conseguiria reunir a todos. Então, característica principal e que dá, é, é, como é que se diz, autenticidade, chancela a doutrina espírita. Deus quis que a nova revelação chegasse aos homens por um meio mais rápido e mais autêntico. Eis porque encarregou os espíritos de levá-la de um polo a outro, manifestando-se por toda parte, sem dar a ninguém o privilégio exclusivo de ouvir a sua palavra. Quer dizer, então existe, então nós temos, que é fácil, a gente analisa isso. Então existem médios, se eles recebem espíritos e fazem revelações que ninguém fez, a gente bota esse livro, lê, lê e coloca ele na prateleira, com que ele diz, não, vou esperar que outros médios recebam coisas, conceitos semelhantes, iguais, que é a chamada universalidade dos ensinos. Kardec fez o quê? Ele frequ... ouviu mais de mil espíritos, ele frequentou mais de mil sessões, então ele mandava a mesma pergunta para, para vários lugares diferentes 400 quilômetros reuniões que eles sabiam de distância que eram sérias ele mandava para a Bélgica para é, Lyon Paris etc e as respostas iguais não essas são verdadeiras é o que ele chama o que ele essa, o que ele chamou a característica que ele chamou de universalidade dos ensinos controle universal dos ensinamentos dos espíritos então então são os próprios espíritos, na verdade, que fazem a propaganda com a ajuda de inumeráveis médiuns. Não é um médium só, inumeráveis médiuns que eles despertam por toda parte. Se houvesse apenas um intérprete, por mais favorecido que fosse, o espiritismo seria apenas conhecido. Esse intérprete, qualquer que fosse a sua categoria, teria sido objeto de desconfiança de muitos. Nenhuma nação o aceitaria, enquanto os espíritos, comunicando-se em todos os lugares, a todos os povos, a todas as seitas e a todos os grupos, são aceitos por todos. O Espiritismo não tem nacionalidade, independe de todos os cultos particulares. Quer dizer, então, é... mas às vezes a civilização, a humanidade demora, custa. É um burro empacador, não quer ir para frente, não vai. E demora. E a ciência está progredindo. A ciência está tendo progressos fantásticos. E a moral está lá embaixo. E a ciência. Aí até que chega um ponto que os, pra, os pratos da, da, da balança ficam completamente desnivelados. Aí tem que haver uma parada. Aí sabe o que, que Deus faz? Livro dos Espíritos, se não me engano, 785, é isso? 785, é isso mesmo, olha só. O aperfeiçoamento da humanidade segue sempre uma marcha progressiva e lenta? Kardec perguntou a resposta. Ao progresso regular e lento que resulta da força das coisas. Mas quando um povo não avança bastante rápido, Deus lhe provoca de tempos em tempos um abalo físico ou moral que o transforma. Quer dizer, não é castigo, não é castigo. É que pelo nosso livre-arbítrio, nós criamos é, criamos é, condições climatéricas, físicas, é, mexendo com a com a atmosfera, com, com, a, com a topografia do planeta, que nós estamos até colocando em risco a vida. Teve um jogo de futebol ontem, por acaso eu vi, que o, o clube botou grama sintética, que os jogadores tiveram que botar, tiveram que botar o pé no, no gelo, porque o pé, a grama estava a 50 graus de temperatura. Quer dizer, eu nunca vi isso na minha vida. Porque a grama era sintética, antigamente a grama era grama de capim mesmo, de, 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 de comum, de grama de... de que todo mundo jogava pelada e nunca, não esquentava o pé porra, hoje não. Quer dizer, o homem modifica. Então Deus de repente faz isso, quer dizer, ele permite que aconteçam essas coisas. Ele permite. Se acontecer, por exemplo, uma terceira guerra mundial, eu acho que não vai acontecer não. Deus vai deixar o Irã, sei lá, vai estar estendendo a mão, para tá, não, não, não vai produzir, dizer mais bombas atômicas, etc. Os países lá estão procurando se, se entender, procurando com esforço, mas estão, se odeiam há milhares e milhares de anos, é muito mais de dois mil anos que eles se odeiam, e vieram tudo, são primos, são primos interessantes, são primos consanguíneos e estão se matando, se odeiam. Os muçulmanos, etc. Mas isso é outra coisa. Mas se eles continuarem assim, aí é que Deus pode permitir. Não, deixa. Para que ele, o ser humano não expulse a civilização do planeta. Se ele continuar numa, na progressão que ele está. Né? Então, meus amigos, o. E quando o espírito já resolveu. que o importante é a vida espiritual que o, o, a joia mais preciosa o tesouro mais precioso que ele tem é o entendimento das coisas espirituais é a prática das o resto colocando isso no pensamento e no subconsciente procurando realmente ser fiel a Deus e a doutrina espírita, ele pode ir criando sentimentos, ele vai construindo sentimentos dentro dele, no coração dele, que quando chega a hora da dificuldade, ele enfrenta com fé, esperança e com pensamento mais alto. Ah, eu estou em dificuldade. Eu estou sofrendo. Eu estou... Entrei na penúria financeira. Ninguém gosta, né? Ninguém gosta. Se há uma coisa que realmente perturba o ser humano, é falta de dinheiro. Mas se ele construiu dentro dele esses sentimentos, esses pensamentos de fidelidade à, à religião, ao espiritismo, ele reage diferente. Ele reage diferente, quer ver? Ele pode reagir desta maneira que o poeta falou aqui. Deus entrega-nos em tempo a verdade justa e certa, mas deixa a cada um o esforço da descoberta. Deraldo Neviri, conhecia essa? essa? Ah, sim. Deus entrega-nos em tempo a verdade justa e certa, mas deixa a cada um o esforço da descoberta. Deraldo Neville, pelo lápis do Chico Xavier. Né? Aí a pessoa pode um dia, vocês poderão, eu não, vai demorar muito mais séculos, por ser igual a Chico Xavier. Não sei se eu contei mês passado aqui, que o casal tinha quatro meninas e um rapaz. Eu contei isso. Eu contei quinta-feira, a clientela de quinta-feira é outra. Quatro meninas e um rapaz. O rapaz estava na praia, torrando no sol, lá em São Paulo. Eles eram não eram espíritas, eles eram de São Paulo. Aí o rapaz acordou, calor, uma coisa, aí ele foi para a água para se esfriar, para se refrescar. Então a água estava muito gelada, ele botou os pés na água, teve um choque térmico e desencarnou. 20 anos, belíssimo rapaz, filho ótimo, filho, não precisa dizer o sofrimento da mãe, especialmente da mãe, e do pai. Não, vamos, o Chico estava no auge, vamos ao Beraba, vamos ao Beraba, e foi para ver o Chico, aí eles estavam na fila. E Chico lá atendendo, gente, eles estavam na fila. Aí o Chico olhou, saiu e falou, como vai, doutor Sérgio? Não sei, falou o nome todo dele. O primeiro nome era Sérgio. Tudo bem? Como vai, dona Fulana, não sei o que, falou o nome todo dela. Tudo bem? Vocês moram na rua tal, desembargador, não sei quem, número tal em São Paulo, né? E eles assim, é. é... Eles não conheciam o Chico. E Chico foi falando tudo. Como vai a fulano, a primeira filha. E a, a, a outra, segunda. E a outra, terceira, e a quarta, terceira. É, o rapaz está aqui do meu lado. Então, ele está dizendo que se vo vocês voltarem à noite, cedo de tarde, ia ter reunião de noite, que ele vai dar uma mensagem para vocês. Aí, até logo mais à noite virou as costas e voltou para a fila para atender as pessoas. Quer dizer, aí o espírito fazendo isso que o livro falou, que aquele espírito falou, do, de, de, de se desligando da matéria, pensando na religião espírita, tentando realmente é, crescer espiritualmente, né? Porque nós somos o que somos até quando pisam o nosso calo, né? Pisou o nosso carro, nós re, re, respondemos à altura, nós somos aquilo. Apesar de frequentar centro espírita. Apesar de dizer sou espírita. Né? Na vizinhança, aquela coisa toda. Estava uh, conversando com um amigo sábado à noite, então, porque teve um psicanalista aí, americano, que disse que o, o século XXI ia se caracterizar por três fatores principais é o uso de drogas ilícitas a agressividade e as depressões então a agressividade um casal pode viver só dois no, numa casa num apartamento e eles serem agressivos um com o outro dois ou então um, um, é uma essa família esse casal ter problema com o vizinho então dois só dois Agora imagina um bloco de edifícios de classe alta, com 360, 380 pessoas morando. E, deve ser uma, e cada qual achando, palavras dele, cada esse amigo, cada qual achando que pode fazer o que quiser. Quer dizer, é isso então o espírito é difícil é, é muito difícil mas ele pode ele pode colocar em prática fazendo um esforço diário pensando mudar os pensamentos todos esses espíritos Fabiano de Cristo Chico eles pensavam só coisas boas por isso que ao desencarnar eles vão para planos superiores porque os pensamentos são bons então temos o seguinte quando eu, o pensamento nosso é, é pensamento de, de é, materialista de desejos é, em, inferiores e, e nós não fizemos andré luiz fala no livro opinião espírita você que é espírita há três anos já res, é, enfrenta as agruras naturais do cotidiano com mais calma você enfrenta as dificuldades da vida normais, da vida material, com mais resignação? E se a gente não enfrenta, nós estamos estacionados. Estacionados. Então é isso. Quer dizer, esse amigo nosso, para a gente ver como. Ele falou: não, são 360 moradores, cada um faz o que quer. Por isso que eu vou vender apartamento e vou para outro. Se ele for para outro, vai ser igual. Vai ser igual. Quer dizer, então meus amigos... Então, continuando a ser das comunicações que os espíritos revelam as nuances do plano espiritual... Essas comunicações não têm nada de estranho para quem quer que conheça os fenômenos espíritas e a maneira por que se estabelecem as relações entre encarnados e desencarnados. E as instruções, eu já falei que podem ser é, transmitidas por diversos meios: pela inspiração pura e simples, é uma mediunidade, pela audição, a pessoa ouve, médium da palavra. Pela vista dos espíritos, a pessoa vê. E pelos instrutores nas visões e aparições, querem sonho, querem vigília, como se vê em muitos exemplos na Bíblia. Então, os reveladores são médiums, mas têm que ser analisados. Né? Agora, só os, espíritos, os puros espíritos, isso é na revista espírita. Aquilo que eu li antes é no Ernesto Bozano, igual. Só os puros espíritos recebem a palavra de Deus com a missão de a transmitir. Só eles, né? Mas sabe-se, agora que os espíritos estão longe de ser todos perfeitos, e que os há que tomam falsas aparências. É o que faz São João dizer: não creais em todo espírito, mas vê diante se os Espíritos são de Deus. Isso que também coloca um. um um ponto de atenção da nossa parte acerca das manifestações mediúnicas e espíritas para a gente analisar e ver se se são coerentes se estão sendo autênticas, né? Até com os nomes que eles dão, que eles assinam, que é o que é o: não, não é? Existem as, as, as comunicações familiares em que o espírito familiar quer se. se Deixar, quer que é dizer que é ele que está dando a, a mensagem. Isso é normal. Agora, tem aqueles nos grupos, nos centros, que falam, e que então o que importa é o conteúdo, e não o nome que ele assinou, né? E não o nome que ele assinou. Então, aqui também, na Revista Espírita, mesmo, a mensagem de o seguinte, olha aqui, ó. Os fenômenos da nova revelação, que são fantásticos. Ó. Já o dissemos várias vezes: quando uma verdade chega a termo e o espírito das massas está maduro para assimilar, a ideia germina em toda parte. Está no ar, levada a todos os pontos pelas correntes fluídicas. Cada um lhe aspira algumas parcelas e as emite como se estivessem brotado de seu cérebro. Se alguns se inspiram na ideia, se inspiram na ideia espírita sem o confessar, certamente é que em muitos, em muitos ela é espontânea. Ora o espiritismo achando-se entre a coletividade e a coordenação dessas ideias parciais pela força das coisas, um dia será o traço de união entre as entre as que os que as professam é questão de tempo. Quer dizer, então, é o espiritismo tem que ser estudado. A razão do espiritismo tem existe. O Allan Kardec colocou na, na, na revista Espírita de 1867, com esse título, a razão do espiritismo, uma comunicação dada por um espírito que ele fala sobre o progresso da doutrina espírita. Olha só. E ele escreveu um livro, esse espírito escreveu um livro que não é conhecido. A obra que anunciamos realiza completamente esta previsão, a previsão do conhecimento, da difusão do conhecimento do Espiritismo. É a primeira publicação deste gênero, na qual a questão é encarada em todas as suas partes, em toda a sua altura. Então, pode dizer-se que inaugura uma das fases da existência do Espiritismo. O que a caracteriza é que não é uma adesão banal aos princípios da doutrina, uma simples profissão de fé, mas uma demonstração rigorosa onde os adeptos, eles próprios, encontrarão vistas novas. Então, é, ela fala, ele, ele, ele fala, é, tece, tece elogios a, a esse livro. Na Revista Espírita de 1867. Todas essas revistas têm exemplos de coisas que nós não lemos nos outros livros, mas que vale a pena a gente consultar e etc. Quem é que tem a revista espírita aí? 12 volumes. Tem. Quem mais tem? Ninguém tem. Olha, a, a Vanderleia lá, Helena Brasil, vende a preços módicos e a prestação. Vale a pena, hein? Vale a pena. hein? Olha aqui, tem um, para a gente ver quando o espírito realmente está numa outra esfera de, de atuação, quer dizer, quando o Espírito já é, ele já te, ele já, já, ele já fez uma adesão espiritual séria à doutrina e reencarna assim, para ser um bom espírita. Ele reencarna lembrando-se do, do, de onde ele veio, lembrando-se com, com ideias inatas. Ele não precisa aprender muito aqui. Ele aprende, mas ele já veio com uma missão, uma tarefa a cumprir. Então, no livro, olha aqui: Obreiros da Vida Eterna, de André Luiz. Tem um menino de oito anos que ia casar com uma meninazinha que ia nascer. E a mocinha conhecida dele, que estava grávida a avó que era a avó dele também era é, uma, uma, era a avó dele estava para desencarnar e ele ele com oito anos de idade percebeu que se ela desencarnasse antes do, da filha nascer a menina a, a, a mocinha que ia ter a menina poderia abortar e ele ia perder a planificação que ele fez de um plano espiritual de casar com aquela que ia nascer por aquela moça. Aí ele fez uma prece no plano espiritual, prece essa que atingiu cumminenses, porque um detalhe interessante que o espiritismo ensina: ele com oito anos de idade, mas ele era um espírito superior de alguma superioridade, um espírito de escola com várias conquistas espirituais. Então, quando ele dormia, ele no plano espiritual ele assumia as qualidades de espírito elevado. Porque, porque ele conquistou isso diferente de muitas crianças que dormem e continuam como crianças porque não podem assumir ainda a totalidade das qualidades do espírito quando a gente dorme a gente pode ir para excursões pode ir para lugares como pode ficar preso na cama chumbado o corpo ali vai depender do nosso estado moral do nosso estado moral bom esse não então ele desencarnado ele fez, que é desencarnado, no, no, no sonho, no, né, o, o corpo lá dormindo, e ele fez, ele viu que a, a moça podia abortar, então ele fez uma prece que, que atingiu paragens espirituais longínquas. e Aí veio o, a resposta, veio o socorro, aí os espíritos foram lá para ajudar ele. Então eles fizeram, deram uma moratória à avó para a avó não morrer naqueles meses, para que a criança pudesse nascer e ele continuasse a, a, a reencarnação que ele tinha, que tinha sido programado para ele com aquela criança que ia nascer. Mas olha só, que coisa bonita aqui! Eu vou ler um textinho para a gente ver como ele foi visitar a avó. Foi visitar a avó. Aí ele foi visitar a avó. Olha aqui, varando a porta do quarto, o menino mostrou-se cônscio do lugar em que se achava. Cumprimentou as senhoras respeitosamente e voltou-se de olhos ansiosos para a doente, a avó dele, beijando-lhe a mão com indescritível ternura. Uma criança de oito anos. Aí. A mãe, alguém lá, rogou a Deus o abençoasse. O menino perguntou: Vovó, como vai? Designando o assistente, esclareceu: A súplica dessa criança, o que eu falei, alcançou-nos a colônia espiritual e modificou-nos o roteiro. O quê? interroguei André Luiz, sumamente surpreendido. Jerônimo, que era o mentor, Todavia, continuou, não é neto consanguíneo da doente, embora se considere tal. É órfão que lhe abandonaram a porta, agora estou lembrando, após o nascimento. E que a moça mantém no lar, desde que a nossa irmã se recolheu à cama. Não obstante a prova, Joãozinho é grande e abnegado servo de Jesus, com oito anos. Reencarnado em missão do Evangelho. Tem largos créditos na retaguarda. Ligado à família da moça, há alguns séculos torna ao seio de criaturas muito amadas a caminho do serviço apostólico do porvir. Quer dizer, era um espírito que ia ser um servidor de Jesus. O lado material da vida, para ele, já estava superado, ele não exercia muita solicitação, não, quer dizer, não impedia que ele continuasse as tarefas dele. Isso o mentor é que estava explicando quem era ele, quem era aquela criança. Né? Bom, aí ele, André Luiz ia fazer outras perguntas quando o mentor mandou ele observar o diálogo entre a avó e o pequenino, a avó postiça, mas a avó. Tenho passado mal, meu filho, exclamava a respeitável senhora em desabafo. Ó oh, vovó, tornou o rapazinho olhos radiantes de fé. Tenho rezado sempre para que a senhora fique boa depressa. Tem fé? perguntou a avó. Confio em Jesus. Um menino de oito anos. Será que isso não foi inventado? Isso aconteceu realmente. É, tem fé? Confio em Jesus. Na última vez em que estive na igreja. Pedi a todos me ajudarem a rogar ao céu pela sua saúde. E se Deus me chamar? A vó perguntou. Os olhos se umedeceram, mas acentuou em voz firme. Precisamos da senhora neste mundo. Albina, que era, abraçou e beijou com meiguice maternal e prosseguiu. João, tenho sentido muita falta de seus hinos na escola. Tem louvado o Senhor pontualmente? Tenho. Cante para mim, meu filho. O pequeno sorriu jubiloso por haver encontrado motivos de alegrar a doente querida e indagou com naturalidade. Qual? A enferma pensou, pensou e disse: Jesus sendo meu. O menino modificou a expressão fisionômica, entristeceu-se instantaneamente, mas colocando-se junto ao leito, e na postura do crente submisso, ergueu os olhos ao alto e começou a cantar antigo e delicado hino das igrejas evangélicas. Ele era evangélico, né? Jesus sendo meu, sou muito feliz. Eu vou para o céu, meu lindo país. Expressava-se em voz tão dorida que o hino parecia amarguroso lamento. Fim da primeira quadra. Esforçou-se para continuar, mas não conseguiu. Profunda emoção sufocou-lhe a garganta. As lágrimas saltaram-lhe espontâneas. Tentou em vão fixar Lloyd para ganhar coragem, reparando que sua comoção contagiara a família, precipitou-se nos braços da doente, gritou com força: Não, vovó, não, a senhora não pode ir agora para o céu. Não pode, Deus não deixará. A albina recolheu o carinhoso, feliz. Que é isto, João? Perguntou, procurando sorrir. Observei a mim mesmo, André Luiz. Só então reconheci que eu também chorava. Jerônimo, porém, mantinha-se firme e rindo-se honroso, reafirmou bondoso. O menino tem razão, a Albina não irá mesmo desta vez. Atendendo minha curiosidade, entrou em explicações os finais, advertindo. Aí ele falou, eles ficaram conversando outras coisas, aí o arremate final, que é uma lição para todos nós e que é importantíssimo. Sempre comedido nas informações, Jerônimo calou-se, preparando a retirada. Aí olha o comentário de Andaluz. A singular ocorrência enchia-me de encantamento e surpresa. E contemplando sob forte enlevo a pequena família em santificado júbilo doméstico, a pequena família em santificado júbilo doméstico, eu chegava à conclusão de que ainda ali, numa câmara de moléstia grave, a oração filha do trabalho com amor vencia o vigoroso poder da morte. Do menino de oito anos que fez. Aquela prece, quer dizer, então, o Espiritismo tem que ser vasculhado, tem que ser lido, tem que ser estudado para nós ficarmos conhecendo isso, nos fortalecendo e, não, amanhã eu vou ser diferente, amanhã eu vou tolerar mais a, a minha mulher e vice-versa, a minha sogra. Teve um Isaías, claro, aquele orador que é gozadíssimo, que veio aqui de Oswaldo Cruz, ele tinha estado uma vez lá em casa, aí ele esteve na casa da Norma, esteve um ano passado aqui, né? muito alegre, muito brincalhão, e eu, o oh, Isaías, há quanto tempo? Há uns sete anos, oito, que eu não via mais o Isaías, só vi uma vez, como vai? Como está você? Tudo bem? Aí ele, piorei, piorou, o que, é que houve? Casei, casei. Mas ele falou brincando, né? Brincando. Então, é... mas aquele menino conquistou, ele demonstrou, deu uma demonstração de, de um espírito que já vem com o compromisso. Tem uma diferença em ser é... compromissado. E convertido, não é isso? Compromissão, eu, Não, eu, eu, eu vou ao centro, está na hora, hoje é dia. A pessoa vai, vem, assiste a reunião, toma o passe e vai embora. Mas só fica nisso. Agora tem aquele que se converteu. Jesus falou, Pedro, quando te converteres, confirma teus irmãos. A expressão de Jesus. E Pedro era um apóstolo querido de Jesus, né? Pedro. Quando te, Jesus sabia o estado íntimo e sentimental de Pedro naquela altura do e depois Pedro se transformou numa numa na pedra angular do cristianismo, né? A pedra angular do cristianismo. Então meus amigos, a nova revelação está quase acabando. Um, um trecho pequeno que é bom, é importante a gente ouvir mais uma vez. A gente pensa que desencarnou, é muito comum. Eu já ouvi de muitos espíritas, amigos, conhecidos, desencarnam, às vezes depois de uma doença insidiosa, longa. É, Fulano desencarnou, Fulana desencarnou. É, descansou, né? Descansou. A gente não sabe, às vezes piorou até. Às vezes pode ter piorado. Em vez de descansar, hein? Pode ter piorado. Mas todo mundo falam, descansou, descansou, só porque viu o corpo lá deitado. Então, sabe-se que os espíritos, pela diferença que há em seus conhecimentos, estão longe de estar individualmente de posse de toda a verdade. Então não é porque a gente desencarna que a gente vai ficar conhecendo as coisas não que não é dado a todos o poder de penetrar certos mistérios que o seu saber é proporcional à sua evolução que os espíritos comuns não sabem mais do que os homens tem gente que só porque desencarnou que o espírito está falando que ele sabe tudo aí faz perguntas consultas é... e aí entra um mistificador e não, vai, vai, vai acontecer isso mesmo. Vai arranjar um emprego, vai arranjar é, esposa, é, marido. mulher isso, é que vai, vai correr tudo bem. Aí acontece tudo ao, ao contrário. Eu mesmo que eu era criança, não entendia nada, estava no ginásio, não tinha estudado nada naquele ano ia ser reprovado. Aí falaram negócio da, do barbante e da chave. Ah. Aí, não, você amarra uma chave, segura no barbante, vai para um canto, reza um Pai Nosso e pergunta se vai passar ou não, de ano que o Espírito vai te dizer. Aí eu fiz isso, fui para um canto, ninguém estava me vendo. Aí, se eu vou passar, embalança a chave. Se não vou passar, fica quietinha. A chave embalançou. Aí, eu vou passar. Que maravilha. Foi reprovado em sete matérias. Aconteceu comigo, a mini garoto adolescente, não entendia nada disso aqui, que nem ia imaginar que ia ser espírita. Então, eles continuam falando as características que a gente tem que obedecer: que há entre eles, como entre os homens, os presunçosos e os pseudo-sábios, que acreditam saber o que não sabem. Os sistemáticos que tomam suas próprias ideias como verdadeiras. E, enfim, os espíritos de ordem mais elevadas, que são completamente desmaterializados, os únicos despojados das ideias e dos preconceitos terrenos. Por isso que, por isso que antigamente, era comum fazer consultas em. Lugares, né, consultas, a vida material, e o acho que foi o Raul Pederneiras né, que deu uma trovinha pelo Chico para essas pessoas que faziam consulta, e foram fazer consulta a ele, aí desencarnei, é verdade, mas prodígios não me peças, pois já tenho a desventura de ver o mundo às avessas. O Raul Pederneiras deu, né, deu essa trovinha. Então, meus amigos, encerrando aqui, a gente vê que é uma nova revelação precisa de muito estudo para se conhecer. E a característica dos espíritos superiores que tem uma expansibilidade fantástica e o pensamento vai onde eles querem, porque nenhuma matéria, nenhum vestígio de matéria entrava a expansão e a vertiginosa velocidade do pensamento. Agora quanto a nós não. Nós ficamos presos a hábitos rotinas, claro, depende das coisas, né? Tudo vai depender das coisas. Então por isso que é bom os espíritos recomendam. Teve um espírito no livro Ceareiros de volta que falou assim: "Vem cá, você que é espírita, que tal entrar na sua biblioteca, vai olhando os livros, olhando aí pega um que você há muitos anos não lê, tira e começa a ler". Vê o título dele, obreiros da vida eterna, aí lê, Quer dizer, um livro que há muito tempo a gente não lê. Então o Espiritismo é a doutrina do estudo e do trabalho, que é muito difícil realmente a mudança, a modificação, a gente pensa às vezes que está modificado, mas tem uma contrariedade, a gente demonstra o que nós somos, né? Nós demonstramos o que somos. Tem aquela história para encerrar de Humberto de Campos, que o homem era tido como santo. Ele era um santo, fazia tudo, humilde, fez tudo. Aí o, a fama dele atingiu as alturas. Aí um espírito superior falou: ele é santo, ele é conhecido como santo. Nós vamos mandar os aferidores dos santos. São quatro. Aí mandou dinheiro, ele aplicou no bem. Tirou de letra. Mandou autoridade, ele usou bem a autoridade. Mandou a falta de dinheiro, ele agradeceu a Deus a penúria. Aí mandou um empregado. Agora vamos ver se nisto ele está bem. O empregado ofendeu ele. Ofendeu o orgulho dele, disse que ele não era nada daquilo que ele falava, que ele era isso, que era e mentiu inclusive. Aconteceu mentiras contra ele. Ele ficou colérico, cólera. Ele se irritou. Então ele não tinha ainda conquistado, vencido a cólera no espírito dele. Aí o espírito superior falou, é, ele precisa continuar ainda na terra, mais encarnações para ser testado no campo da cólera. Então eu agradeço a atenção de todos, né? E não é vantagem nenhuma vocês terem vindo aqui, porque aqui não está fazendo calor por causa do aparelho de refrigerado. Porque antigamente, quando fazia calor, eu diminuía o número de. Agora, não, com esses aparelhos está tá bom. Né? Então, eu agradeço a todos. E esse estudo serviu mais para mim do que vocês.